escritos. Paulo tinha um relacionamento, ele fundou a igreja de Éfeso. Depois de 5 anos, ele está preso. A igreja cresceu, a igreja está numa situação bem específica, havia líderes, era uma capital religiosa do Império Romano, e era o Paulo, ele tinha esperança que ele ia sair daquela prisão. Mas ele não tinha nenhuma garantia de quanto tempo ainda ele ia viver. Então ele já estava, pelo seu tempo de ministério, pelo seu tempo de vida, pelas situações que estão acontecendo, então ele julgou necessário deixar um resumo da teologia do Evangelho. O livro de Romanos é o Evangelho completo, a mensagem completa que Jesus quer que todos nós entendamos. Mas o livro de Efésios é um resumo. E por ser resumo, algumas vezes, ao ser sucinto, ele é profundo. Ele tem umas ideias assim, muito bonitas e já faz parte da experiência de Paulo em como que aquilo que. Como ele deveria comunicar a alguém, a alguma igreja, aquilo que era realmente importante. Né? Então, Paulo ele faz essa sinopse, né? Esse resumo, né? Daquilo que ele pensava. E quando a gente faz isso, nós já fizemos vários livros aqui, o Elisandro fez sobre o livro de Tiago, fizemos sobre o Evangelho de João, o livro de Atos, Filipenses, depois Ageu. Nos grupos pequenos a gente faz também alguns outros livros, e a gente está fazendo o livro de Efésios. Então, como eu falei, texto fora do contexto pode ser pretexto ou pode gerar confusão. Então, eu compreendo as necessidades que vocês têm, as situações que vocês têm, que algumas vezes vocês não conseguem estar presentes aqui. Por causa disso, a gente filma, a gente grava, coloca no YouTube, fica, no Facebook também. Caso você não consiga vir aqui, então, se puder assistir. Ao vivo, então você já pega ali todo o clima, mas se não puder, vá lá para o YouTube e tenta assistir a mensagem para acompanhar o pensamento. Essas cartas, quando Paulo enviava um rolo, era uma carta. E naturalmente a igreja não ia fazer como nós. Eles iam ler a carta, talvez num só encontro. E ao ler, por causa da cultura da época, do significado das palavras, eles entendiam quase que 80%. Aí surgiam algumas perguntas e isso gerava então alguns debates nos dias posteriores. Mas nós, por não estarmos, por termos que voltar àquela época, porque temos que estudar palavra por palavra, verificar se as traduções estão corretas ou não, então a gente tem que estudar, gastar tempo com isso e fazer o nosso pensamento não se perder ao longo dessa exposição. Então, talvez algumas mensagens para vocês ficam confusas, porque talvez vocês não pegaram a mensagem anterior. Ou, de repente, para e você fala, e daí, o que que tem isso? É porque talvez você não vai ter que necessário você acompanhar a mensagem posterior. Então, só uma dica aqui, uma coisa que você podia enriquecer muito na sua vida, é tenta acompanhar. Deu algum problema, vai lá, assista novamente, ouça no rádio, no carro, no seu celular, na sua casa, e não importa o lugar que você esteja, um pouquinho antes de dormir, na hora de levantar, no banheiro, na hora que tiver voltando, eu sei, eu vou ouvindo a minha mensagem na hora que eu volto, então eu chego bem arrasado em casa. Mas eu sei que a Ana também faz isso. Algumas vezes ela está em cima e quando eu chego em casa ela manda alguma mensagem lá, fala com a gente, compartilha, troca algumas ideias. Então é muito bom você seguir essa sequência assim. Então, uma das coisas que a gente faz no início de cada mensagem, e algumas vezes eu gasto até tempo que não deveria gastar tanto tempo, é relembrar um pouquinho o que a gente viu atrás. Porque começa com uma frase, começa com uma palavra aqui. Então, por exemplo, domingo passado a gente viu sobre o conselho de Paulo, a informação de Paulo, como que é esse mundo, na perspectiva de Deus, como que Deus ele avalia, ele analisa esse mundo, ele fala para nós quem que é. Então Paulo fala assim, assim eu lhes digo com a autoridade do Senhor. Quando ele fala isso, não é a opinião dele, não é que ele era crica, ele era chato, que ele não gostava desse mundo. Mas ele fala assim, eu estou falando isso como se o próprio Deus, isto é, ele aprendeu isso de Jesus. Jesus passou essa informação para ele. Ele fala assim: não vivam mais como gentios. Gentios
é o povo que não é judeu, mas aqui Paulo está falando qualquer pessoa que não tem Deus como seu filho, como seu pai. Não é como é qualquer pessoa que Deus não tem como seu filho. Então ele fala: não vivam mais. Não é um conselho, não é uma dica, não é um pedido, é uma ordem. Não vivam mais. Isto é, dá a ideia que ainda os filhos de Deus podem e vamos viver ainda, sabe? Nós vamos falar um pouquinho sobre isso daqui a pouco, eu não quero antecipar. Ele fala: como que é isso? É levados por pensamentos vazios, inúteis, a mente deles está mergulhada na escuridão. Quem não conhece a Deus, quem não tem experiência de salvação com Deus, quem não é filho de Deus, eles andam sem rumo, alienados da vida que Deus dá, pois são ignorantes, endurece o coração para Ele. Então, é um processo, é uma escada para baixo, né? Eles tornaram-se insensíveis, isto é, não têm emoção, sentimento nenhum, perderam tudo isso. Vivem em função dos prazeres sensuais. Isto é uma coisa interessante, né? São insensíveis, não têm sentimento nenhum, mas vivem em função de sentimento, de prazeres, de sensações. Tudo o que significa na vida deles é viver em sensações. Por quê? Perderam. Não tem mais isso. Então estão em busca daquilo que não tem. E praticam avidamente, isto é, tem uma inclinação rápida, eles nem pensam, né? Surgiu a oportunidade, estão fazendo toda espécie de impureza, tudo aquilo que é vergonhoso. A gente citou exemplos de soldados romanos que, lá em Jerusalém, diante de mulheres, crianças, garotinhas, de velhos, eles levantavam a sainha lá e mostravam toda a sua vergonha. Então, pessoas que não perderam esse sentimento. Então, Paulo dá o retrato disso, né? Resumindo, o que Paulo está falando é que o coração do homem está tão petrificado que não tem consciência da situação do pecado. Ele não consegue enxergar que ele tem um problema sério. O coração do homem está tão dominado pelo pecado que perde toda a vergonha e decência. E o coração do homem está tão sujeito aos seus pecados, ele é escravo dos seus pecados, o pecado manda nele, que a fim de cumprir isso, ele está sujeito, ele é dominado, e a fim de cumprir esses desejos, ele não se preocupa com nada, com pessoas ofendidas ou com as inocências destruídas. Então Paulo fala, diante disso, até nós falaríamos para qualquer pessoa que está vivendo dessa situação: é legal? Joinha? Que beleza de vida que você tem? Não. Qualquer pessoa que conhece um pouquinho de Deus se indignaria com esse estilo de vida. Então Paulo fala assim: não vivam mais desse jeito. Para quem que ele está falando? Para os gentios? Não. Ele está falando para nós. É estranho isso. E alguns pensamentos sobre esse texto aqui. Alguns falam que esse texto é uma das poucas passagens que mostram assim a terrível fealdade do pecado, e que insiste com maior insistência a abandonar a vida no mundo para empreender o caminho de Deus. Ou eu copiei esse texto aqui e não traduzi esse texto, porque eu gostei dessa palavra aqui. Eu nunca tinha visto ela. Acho que não, não me lembro. São poucas as passagens que mostrem assim a terrível fealdade. O que que é isso? Ágape é cultura também. Fealdade é feiura, coisa horrível. Não, o que essa frase aqui está querendo dizer? Um comentarista, ele escreveu isso aqui. Ele fala: não existe na Bíblia uma passagem, essa que acabamos de ler, igual, no sentido assim de mostrar o quanto que o pecado é feio, é ruim, é horrível. Então esse autor está falando assim, não se encontra quase, né? Paulo em Romanos ele fala alguma coisa disso, mas essas duas passagens mostrando o pecado assim, mostra de forma tão tenebroso, tão feio, e no final termina: não vivam mais, por causa dessa feiura, dessa coisa horrível. Então há um apelo: saiam dessa. É quase aquele apelo desesperador de uma mãe que vê o seu filho dar os primeiros passos em direção a atravessar uma avenida.
É isso que Paulo está falando. Paulo está falando, ah, pessoal, não vivam mais como gentios, não. Ele não está falando isso. Ele está dando um berro. É uma ordem. Ele fala assim, não sou eu que estou dando isso. É na autoridade do Senhor. Isso é o próprio Jesus que está falando isso para nós. E uma outra frase, apesar do novo nascimento, isto é, do momento que nós cremos em Cristo, termos nascido, termos transportado do império das trevas para o reino do Filho do seu amor, termos sido redimidos, reconciliados, colocados dentro de uma igreja, recebido dons, ainda assim somos muito leais ao pecado. Nós somos leais ao esposo, à esposa, ao trabalho, à igreja, aos filhos. Mas se a gente se emburrar, não gostar de alguma coisa, tiver uma canseirinha, a gente não é tão leal assim. Nós fazemos propósitos no final do ano de ter uma vida assim fantástica, mas até aos nossos propósitos nós não somos leais, mas nós somos muito leais ao pecado. Por isso essa ordem de Paulo, por isso que Paulo não quer dar opção para nós decidirmos, para nós escolhermos. Ele deu uma ordem, é como se fosse um general. E aí, vai e vai fazer. É porque é terrível. O assunto é urgente aqui. Não é para se brincar com isso. E nós temos que entender essa verdade na nossa vida, que eu acabei de falar. Nós somos muito leais ao nosso pecado. Somos. Talvez você ache que você não é, mas eu sei que eu sou. Algumas perguntas aqui. Então, nossa vida aqui, nessa existência, mesmo como crentes, necessita de mudança? Será que. Como então eu deveria tratar com os meus problemas do passado? Que tem coisas no passado que aconteceram, que eu fiz, o que aconteceu comigo, que, sabe, eu saio para lá, eu quero jogar. Sabe, tem até uma música acho que é um funk, sei lá o que que é, na verdade. Sai da minha aba, sai para lá. É pagode, né? Sai da minha aba, sai para lá. É aquele cara chato que vira um grude, um chiclete que você, aonde você vai, o cara está sabendo. Tudo que você faz, o cara comenta e curte. É o chamado stalker, né? O cara é o perseguidor da sua vida. Tudo que você quer fazer, ele quer estar junto, ele quer saber. Ele é um grude, é um chiclete. O pecado é assim. E não somente agora, mas coisas que aconteceram no nosso passado que muitas vezes acabam mandando em nós e a gente não consegue viver sem ele, está ali grudado. Será que tem um jeito de eu trabalhar com essas coisas do passado? Que em alguns casos nem tive culpa, mas acabei fazendo? Como devem ser minhas escolhas então no presente? Como é que eu posso. Visando o quê? Por que que eu tenho que escolher do jeito que devo escolher? Ou será que eu estou com o meu, entre aspas, livre-arbítrio para fazer o que eu bem quero e bem entendo. Existe alguma fórmula que ajuda a produzir mudanças em minha vida? Tem alguma receita? Isso aqui é perigoso. Porque existem muitos livros, tanto seculares como até evangélicos, 10 passos para, né? 10 dicas para, 7 dicas, 7 caminhos. Então parece que são receitinhas, e se você cumprir, magicamente você vai chegar àquele objetivo. Então isso, mudança, é instantâneo. Se você for por um encontro num sítio, um encontro meio secreto, que ninguém sabe o que vai acontecer, e daí passar por algumas atividades, então você vai sair de lá e tal, tchazam! Uma nova criatura. Tudo vai acabar. É assim que funciona? É mágico? No momento que aceitamos a Cristo e cremos nele, nós somos transportados do império das trevas para o reino do Filho e do seu amor. Recebemos o status espiritual de filho de Deus. É uma mudança eterna e permanente. É instantânea no momento da fé. Mas nós vivemos uma trajetória, essa trajetória de santificação. E a santificação, então, ela é instantânea. E tem muitas metodologias que estão sendo até usadas pelas igrejas que prometem isso.
E de repente a pessoa vai, ela recebe uma carga energética, motivacional, e ela então ela crê que aquilo lá agora vai, e ela vive alguns momentos meio andando nas nuvens por um tempo, mas daí ela percebe que o pecado está ali e ela é leal ainda ao pecado. Então o que acontece? O que é desenvolvido nesse sentido quando a mudança não é permanente? É desenvolvido uma hipocrisia, um farisaísmo. Então, busca-se aparentar que os problemas foram todos resolvidos, mas aí traz uma pressão desumana, um sofrimento, uma tristeza, e alguns aguentam esse ciclo até o final da vida. Terrível. Sem produzir mudança. O leão rugindo e mandando na vida. E outros, quando não aguentam, espirram e abandonam todos os seus projetos bonitos, até como filhos de Deus. Então a pergunta que fica é: há esperança para mim? Se é tão terrível o pecado, e se não existe nada mágico, existe esperança para mim? Para aquilo que aconteceu e para as minhas escolhas? Então, esse texto aqui, ele é muito importante nesse sentido, que ele vai trazer para nós algumas coisas. Então, uma consideração aqui. O Senhor Jesus Cristo nos chamou, a mim e a você, para que de alguma maneira, através de todas as circunstâncias da vida, Ele vai usar não somente a igreja, Ele vai usar o trabalho, irmãos, Ele vai usar qualquer circunstância, nós possamos crescer à imagem do Seu Filho. Ainda que eu não entenda, ou mesmo não deseje, ou nem goste. Deus começou uma boa obra em nós e há de completá-la. E Ele está usando todas as circunstâncias para aqueles que amam a Deus, transformando para que elas produzam um bem, uma transformação, para que a gente seja levado à imagem de Cristo. Quando eu descubro esse trabalhar de Deus em mim e me direciono ao trabalhar de Deus, a mudança é mais rápida, ela é mais permanente. E eu colaboro com Deus. Agora, Ele vai produzir a mudança, custe o que custar. Então, o que que nós vamos trabalhar hoje são sobre os três R's, que é o caminho para a mudança contínua, dinâmica e permanente. Não é um paliativo, não é um anestésico para enfrentar uma dificuldade momentânea. Mas Deus vai usar todas as circunstâncias, todas as coisas, para produzir o caráter de Cristo em nós. Ok? Uma vez eu vi uma mensagem de um pastor, e ele falou que a história da humanidade mais recente, ela passou por uma grande mudança. E ele fala que essa grande mudança foi quando desenvolveram a energia a vapor, a força a vapor. Eu sempre pensei que era a questão que a grande mudança foi na eletricidade. Mas é que até esse momento que houve os trens puderam usar a energia, a força produzida pelo vapor, e os navios puderam usar a força, a energia pelo vapor, até esse momento era o vento que era usado, era a força humana, era a força animal. Então havia muitas limitações. Os navios eram que muitas vezes levavam, faziam viagens mais longas, mas corriam grandes perigos, eram fracos em si. Nós vimos a história de Paulo com aquela aventura lá, um grande navio, mas era muito limitado. Mas aqui nós temos o Titanic, né? Nós temos, depois que surgiu essa energia usada pelo vapor, os percursos ficaram mais rápidos, a quantidade de pessoas e de produtos que eram transportados, houve muita rapidez. Aí só foi incrementar a energia elétrica e aí então essa transformação, essa mudança não parou mais. E nós temos desde o século passado até hoje, nunca em toda, ao longo da história da humanidade, nunca se passou por tantas mudanças e radicais. E a gente não sei se vocês sentem isso, mas nós não estamos conseguindo acompanhar. Não dá. Antes a gente estudava
uma revista, né, para algo aqui que eles pensavam daqui 20 anos vai ter assim. Hoje é daqui, amanhã, depois vai estar assim. Eu gostava muito de filmes de ficção científica. E então eu gostava sempre de coisas novidades. Uma vez, não faz muito tempo, talvez uns 25, 30 anos, eu estava indo de São Paulo para Botucatu, para Atibaia, e ali na Fernão Dias, gostava de escutar a Rádio Bandeirantes e o programa estava dizendo que em breve teria um aparelho que diria para você virar à esquerda, virar à direita, siga em frente e pegue esse atalho por aqui para você chegar certinho no seu local. Eu falei, que absurdo! Como que vai ter um aparelho que vai saber, que vai te levar a você saber onde que você está e como que você deve chegar lá, vai saber as ruas, nome das ruas. Isso é uma coisa absurda, isso aí é sonho, é ficção científica. Aí também um daqueles programas falaram que ia ter um telefone móvel, né? Que você, além de fazer ligação, mas você podia ver a pessoa. Como se estivesse falando numa televisão. Eu falei, absurdo, nunca vai poder ter uma televisão para cada pessoa. Tem os canais. Eu gosto sempre de entender um pouquinho, gostar de pensar um pouco sobre tecnologia. Eu falei, isso é absurdo. O que aconteceu? Aí surgiu um filme chamado Minority Report. Não sei se vocês já assistiram. Vale a pena assistir. Ele projetava uma vida, acho que em 2050, 2030. Aonde o. Ah, é um artista famoso. Mas ele tem um painel que ele colocava algumas luvas, algumas coisas no dedo, que ele conseguia ampliar a tela, puxar aqui, dar um zoom aqui, reduzir aqui. Eu falei, como que isso será possível? Eu me lembro quando cheguei aqui na igreja, a Laísa, filha de Elisandro, eu comprei um celular, não sabia muito como que era, 5 anos atrás. E a Laísa tinha quantos anos quando eu cheguei? Um ano, 3 anos? Não. Menos? 2 anos, né? Um ano e pouquinho, né? Eu me lembro que eu tirei uma foto dela, cheguei assim, mostrei para ela, ela fez assim. Eu falei, o que que ela fez? Como que faz? Como que. O que que ela mudou? Um ano ela já sabia. Então nós não estamos conseguindo acompanhar. Aquilo que era projeção de futuro já é agora. Então essa foi uma mudança que eles falaram que aconteceu na história da sociedade e aí mudou tudo. E uma coisa que existe hoje é o chamado computador Watson. Ele praticamente não é um computador, ele é mais um software. Até ele, todos os computadores, eles eram craques e rápidos de trazer uma informação para você e mostrar planilhas. Esse computador, ele é um software que usa um monte de computador no mundo, por isso que ele dá informação muito rápida. Ele é mais preciso do que um médico e mais preciso que um advogado. E várias profissões têm usado os recursos desse computador. Você já fizeram um teste com ele de concurso de informação, daqueles concursos que tem de competição de informação? Já colocaram várias receitas sobre alguma panqueca, algum bolo, uma torta? E aí ele pega todas as informações, ele pensa e cria com aquele tipo de informação aleatória, que não tem estatísticas, não tem tabela, ele cria uma nova receita. Talvez isso daqui não tenha muito significado para você, mas é o que a gente chama de inteligência artificial. Então, nós temos nossos celulares, a Siri. Essa mentalidade, ela consegue pensar um pouquinho. E se você, quem primeira vez que usou, ela ficou brava com quem? Ela deu bronca no quem? Como que pode isso? Então, nós estamos num mundo de transformação. E é isso que Paulo vem trazer nesses dois versículos. Não mais pensem como gentios. Essa é a situação deles. E agora, no versículo 20, olha só que Paulo começa a trazer para nós essas dicas de como devemos buscar o caminho da transformação radical, contínua, dinâmica e permanente.
Porque não adianta mudar alguma coisa, vestir alguma roupa tal, e se empenhar, e daqui a pouco não aguentar e voltar ao que era antes. É perda de tempo. Então veja o que que Paulo fala no versículo 20. Mas não foi isso que vocês aprenderam de Cristo. Isto é, os gentios andam daquele jeito, mas vocês aprenderam algo totalmente diferente. O que que Paulo está querendo trazer para nós aqui? Que a salvação em Cristo não é simplesmente a gente agregar a salvação, agregar os valores de Cristo à nossa vida. Não é eu, o velho homem, mais Cristo. Isto é, tem que haver uma desestruturação, deve jogar muita coisa para o alto e depois jogar para fora e assimilar a nova criação em Cristo, o novo homem em Cristo. É o que nós vamos ver aqui. Então, a nova vida que Deus nos dá não é acrescentar Cristo à nossa vida. Então ele fala assim: não foi isso que vocês aprenderam de Cristo, não tem nada a ver com esse jeitão do mundo. Os valores do mundo que é governado por Satanás, pela concupiscência, pela cultura, pelo meu prazer, minha vontade de pecar, não tem nada a ver, não está ligado mais com a nova criação que eu sou em Cristo. E ele fala: uma vez, isto é, num determinado momento que vocês ouviram falar de Jesus, isto é, pontual. Cremos em Cristo num determinado momento, nos transformamos em filho de Deus. E foram ensinados sobre a verdade que vem dele. Isto é, nós estamos sendo ensinados como devemos então nos comportar, como que deve ser a nossa mudança agora. Então o que Paulo está falando aqui é: isso que eu vou falar para vocês, Efésios, eu já ensinei. Isso daqui só pertencem àqueles que já passaram pela mudança radical da salvação. Deus não está interessado em dar um lustre, dar um brilho no mundo. Não tem jeito. Precisa haver um novo nascimento. O batismo ele representa muito isso. Morto, ressuscitado. Não é um. Deus não está querendo dar uma dose de glicose para a gente de repente ficar mais vivo. Ele fala assim: nós estávamos mortos em delitos e pecados. Houve necessidade de uma ressurreição, o nascimento de um novo homem. Então é isso que ele fala aqui. Se houve realmente um novo nascimento na sua vida, se você creu verdadeiramente em Cristo, e agora você é um novo homem, você já tem a salvação, essa mensagem que Paulo está dando é para você, é para mim. Agora, se não houve um novo nascimento, não tem nada a ver com isso. Porque a pessoa ainda está morta. Espiritualmente, ela não consegue fazer nada aquilo que agrada a Deus. Então, em primeiro lugar, você tem que verificar a minha vida. Eu já ressuscitei com Cristo, eu já nasci de novo, eu já criei em Cristo, minha vida foi eternamente, já está garantida em Cristo. Já houve essa transformação, eu já fui aceito por Deus. Porque através da fé eu confiei que a graça e os méritos de Jesus Cristo me salvaram. Então, se aconteceu isso, e agora sua mente deseja as coisas de Deus, isso é um sinal de que você já passou por essa transformação permanente da salvação. Agora precisa haver uma transformação à imagem de Jesus, para agradar e para glorificar a Jesus. Veja como que funciona esse caminho para a mudança radical. Primeiro lugar, Paulo fala que a gente tem que remover a antiga natureza, a velha natureza, o velho homem, aquele que estava morto espiritualmente, no sentido de que não tinha ligação nenhuma, alienado à vida com Deus, mas ele é muito esperto. Quando a Bíblia fala assim que a carne é fraca, não está dizendo que ela é fraquinha. Não, ela é fraca no sentido de não existe nela nada de virtude que está relacionado a Deus. Mas ela é muito forte. Ela é forte, experiente, malandra, estratégica, nos engana. Então a carne é fraca no sentido de ligação com Deus, mas em matéria assim, de existência, de dominar, inclusive, mesmo depois, nós éramos escravos dela, mas quando nós nos convertermos,
ela ainda quer usar as prerrogativas que ela tinha, que agora Cristo tem sobre nós, ela quer abraçar para ela. Ela quer ser ainda o nosso rei, o nosso Deus e o nosso Senhor. Ela não quer, nunca ela vai deixar que você seja senhor da sua vida. É ela que quer dominar. Ela é fraca espiritualmente, mas muito forte na sua existência e no seu poder. Então Paulo fala assim: livrem-se de sua antiga natureza e de seu velho modo de viver. Não somente os seus valores, mas também o que esses valores produziram como hábitos, como regra de vida, como jeitão de viver. Livrem-se. Por quê? Ele está corrompido pelos desejos impuros e pelo engano. Está corrompido. Tudo é permeado pelos desejos impuros, a impureza e o engano. Na Inglaterra, quando foi autorizado as crianças já fazerem sua mudança de sexo, aumentou em 1000% os problemas psicológicos dessas crianças. Na Escócia aumentou 500%. E nós somos levados, nós somos atraídos a aceitar isso e concordar com isso e até promover isso e valorizar isso, porque ou nós seremos considerados intolerantes ou pessoas sem amor. Então existe uma ideologia de engano que nos engana e vai de encontro com essa natureza e coloca para nós razões lógicas. Então Paulo fala assim: remova. Remova. A ideia aqui, não somente ela está dentro de nós e nos conduzindo, mas é também aquela ideia de que você quer ir para Deus, você quer lá, puxa, quero fazer daqui para Deus, eu quero agradar isso, quero fazer aquilo, e ela está na sua... Não, não vai não, não vai não, não vai não, não vai não. Ela fica te impedindo, ela fica desmotivando, ela fica te proibindo. Então Paulo fala assim: arranque ela da frente, tire ela, tire esse obstáculo que não deixa você seguir em frente. Então não é somente algo interno, mas é algo que te impede, que está ali parado na sua frente e puxando você para trás. Então Paulo fala assim: removam, tiram, rasguem isso. Olha só que Paulo fala algumas, Paulo não, o que a Bíblia fala a respeito disso, né? No Salmo 1, Davi fala o seguinte: feliz é aquele que não segue o conselho dos perversos. Esses conselhos vêm recheados com engano, nos engana, parece que são lógicos, parece que são atuais, parece que são bons, parece que é a maneira mais certa de fazer as pessoas felizes. Então, feliz é aquele que não segue, não anda atrás do conselho dos perversos, nem se detém, isso não para no caminho dos pecadores, e nem se junta, nem se assenta à roda dos zombadores. Então, feliz. Agora, para nós hoje, a atual sociedade, parece que nós seremos. Estaremos deslocados, seremos considerados intolerantes. Mas você quer ser feliz? Quer projetar a sua vida com que depois você não tem que se arrepender no futuro, ter que ajeitar? Haja dessa forma. Veja que o Salmo 1, ainda no versículo 4 a 6, fala ainda: o mesmo, isto é, feliz aquele que não segue, não se assenta, não caminha, mas o mesmo não acontece com os perversos. Os perversos são como palha levada pelo vento. Acham que são livres, podem fazer o que bem, mas são levados, não tem controle nenhum sobre eles, sobre si mesmos. Eles serão condenados quando vier justo o juízo. É isso que você quer para a sua vida? Os pecadores não terão lugar entre os justos. A ideia aqui é que aonde os justos vão, esses que seguem esses conselhos não estarão lá. Você quer isso? Versículo 6: pois o Senhor guarda, protege, traz segurança, significado, sentido, o caminho dos justos. Justos aqui não é a pessoa certinha na vida, mas aquela pessoa que crê que Jesus, que Deus é o seu justificador, aquela que depende de Deus para justificar e crê que Deus providencia a sua justificação. Pois o Senhor guarda o caminho do justo, mas o caminho dos perversos
leva à destruição. Pode ser que a vida deles, durante um certo sentido, seja uma vida invejosa. Como eu gostaria de ter essa vida para mim? Mas leva à destruição. Então, o velho homem está tentando evitar para que eu seja aquela pessoa que seja bem-aventurada. E quer me conduzir a um estilo de vida que parece tão vantajoso, mas no final é terrível. Olha só que Paulo fala no Romanos 6, 21, para a gente pensar a respeito do passado. E qual foi o resultado? Depois que nós cremos em Cristo e a gente percebeu entre a nova vida proposta por Deus e a velha vida, o velho homem. Paulo fala assim: hoje vocês se envergonham das coisas que costumavam fazer, coisas que acabavam em morte, que acabam em morte. É muito interessante, eu me converti com 16 anos, mas já aos 16 anos tinha muita coisa que eu contava vantagem, era muito gostoso encontrar com meus coleguinhas e falar coisas que eu fazia, que era gostoso. Depois da conversão, eu não queria nem encontrar mais aqueles colegas, porque eles iam me... Ah, agora você se converteu, mas você fazia aquilo lá! E me entristecia. Era vergonhoso. Falei, como que eu fui capaz de fazer aquilo? Primeiro passo que Paulo fala para nós, para desfrutarmos de mudanças permanentes, é entendermos que nós temos um velho homem, uma velha mulher, uma velha natureza, com seus caminhos, com seus hábitos, que precisa ser removida, que precisa ser tirada. Então é uma luta. Eu preciso entender isso. Eu estava conversando aqui essa semana com uma pessoa e tentei mostrar para essa pessoa que ela tem essa natureza. Ela recusou. Não, eu não sou assim. Então, uma pessoa que está cega espiritualmente, ela não admite que ela tem uma velha natureza terrível que está dominando ela. E uma coisa que vai acontecer com você e com todos aqueles que conhecem Jesus Cristo, no começo você vai achar que você não é tão mal assim. Você vai crescendo com Cristo, vai crescendo com Cristo, vai crescendo com Cristo. Vai chegar um momento que você vai começar a ficar triste, pois eu já cresci tanto e ainda sou tão ruim. Na hora que você estiver pronto, talvez uma situação assim de quase 99,9% parecido com Jesus, você vai estar muito mais triste nesse sentido da qualidade da sua natureza. Porque 0,1% diferente de Jesus é terrível. É isso que acontecia com Paulo. Por causa do judaísmo, de um tentar ser melhor que o outro, se promover, se vangloriar, ele levou para a sua salvação, para a sua vida cristã. Então, no começo, ele falava: eu sou o menor dos apóstolos. Humildade. Depois de um tempo, ele já entendeu o jeitão que ele era. Ele falou: não, os apóstolos estão lá, eu sou menorzinho aqui dos crentes. Opa, já melhorou. No final da sua vida, depois de ter servido a Deus e obedecido assim incondicionalmente a Deus, se alegrado com os sofrimentos que ele tinha passado, sabe o que ele falou a respeito dele? Eu, o maior dos pecadores. Como que pode? Porque quanto mais a gente caminha com Cristo, mais consciência a gente vai ter dessa velha natureza que nos atrapalha. Então, não é remover um dia e deixar ela para trás. É praticamente ter que remover todo dia. Manhã, tarde e noite. De noite. De madrugada. Não é vencer uma batalha um dia e sossegar. E sabe quando nós vencemos alguma batalha contra a velha natureza? Sabe o que a velha natureza faz com a gente? Alguém assistiu o filme O Advogado do Diabo? No final desse filme tem alguma coisa impressionante. A velha natureza, quando você vence ela, sabe o que ela faz com você? Como você é bom! Você é forte! Porque o que ela mais quer nos colocar é numa posição de soberba, de orgulho. Porque nessa posição, queda é rápida. Eu abaixo a guarda, né, Fabiano? Não é? Dei uns tapas ali, o cara ficou atordoado e eu já. Sou bom mesmo. Ah,
tem alguns filmes na internet que é muito engraçado. Ali no começo, aquele cara faz um monte de coisa, e o outro quietinho lá. Vai começar, pum! A soberba. Caminhar um passo com Cristo e achar que é o cara, é o bambambam, é um buraco tão terrível para a próxima queda. E aí Paulo, então, além de remover a velha natureza, ele fala assim que o passo a seguinte, isso é circular, é renovar a mente e a ação. E Paulo fala, escreve assim: deixe que o Espírito renove seus pensamentos e atitudes. Não adianta a gente saber assim, como que o crente se veste, como que o crente senta na cadeira, como que o crente coloca o dízimo dentro do envelope, como que o crente ele canta. Ele canta segurando televisão, ele canta assim. Então, não é aprender gestos, é mudar aqui, mudar aqui. Enquanto não houver essa mudança, haverá simplesmente um mudar como se fosse um condicionamento, igual o hamster dentro daqueles brinquedinhos de aquário que eles têm ali. Vai condicionar. E na hora que você estiver livre daquilo lá, ah, agora eu sou livre, voltei à minha vida, agora eu posso fazer o que eu quero. Porque não houve uma mudança permanente, não mudou a mente. Então Paulo fala assim: deixe que o Espírito renove seus pensamentos e atitudes. A nossa tarefa, e olha só o verbo aqui, essa tradução é muito boa, porque ela fala assim: não é nós que temos que mudar a nossa mente, nós temos que nos deixar ser mudados pelo Espírito. É uma ação passiva, mas ela é exigida de nós uma ação ativa, isto é, se deixar mudar. A mudança não vem de nós, é do Espírito. Através da palavra, através da comunhão, da intimidade com Cristo, nós vamos ser expostos à palavra, vamos ter uma compreensão diferente daquilo que é o homem, da obra de Cristo em nós, daquilo que Deus fez por nós, daquilo que Deus espera de nós. Então nós vamos sendo expostos a isso, e a mudança da nossa mente é produzida pelo Espírito. Por isso que nós podemos dizer que essa transformação é de graça também. A graça de Deus é que vem para nós e nos transforma. Veja aqui alguns versículos. Se a mudança não for permanente, eu não persevero, eu vou facilmente voltar àquilo que eu era antes. E aí em 2 Pedro, capítulo 2, 22, Pedro escreve assim, que nas pessoas que não procuraram a mudança, é que nessas pessoas se confirmam os provérbios: o cão volta ao seu próprio vômito e a porca lavada volta a revolver-se na lama. Isto é, se não houver uma transformação da mente que vai produzir uma nova vida, é como se você desse um banho numa porca. A natureza dela é atraída pela lama. Lá, para ela, a felicidade dela está lá. Você tira um cão vomita, desculpa falar isso, ainda bem que é do jantar. O cão vomita, você pega ele pela coleira, leva embora, amarra ele ali. Não, onde já se viu? Você está comendo uma coisa ruim. Aqui está a raçãozinha boa. De repente ele escapa, onde ele vai? Ele vai comer o próprio vômito. Ele é atraído, a natureza dele vai atrás dessas coisas. Então, se não houver uma mudança, a velha natureza vai nos levar àquilo que nós fazíamos antes, àquilo que satisfazia ela. Mesmo que você não queira. Mesmo que o seu homem interior, o novo homem, fale assim: Deus me livre disso, mas Deus me livre disso. Mas a velha natureza está levando lá, ela te domina. E como nós somos leais a ela, ficamos amedrontados de não obedecer à velha natureza, porque achamos que não seremos felizes, ela promete isso. Então a gente vai e obedece a ela. Veja que 2 Coríntios 3, 18 fala: portanto, todos nós, dos quais o véu foi removido, isto é, agora entendemos, a luz brilhou para nós, podemos ver e refletir a glória do Senhor. E o Senhor, que é o Espírito, nos transforma gradativamente à sua imagem gloriosa, deixando-nos cada vez mais parecidos com Ele. Há esperança para nós.
Nós que tivemos os olhos abertos, iluminados, o véu foi retirado de nós. Agora que a gente enxerga a nossa realidade, que existe uma velha natureza, que nós temos uma nova natureza, que o Espírito Santo está em nós. O trabalho quem faz é o próprio Deus e nos conduzir dinamicamente, de glória em glória. Não é? É dinâmico. Aí a velha natureza, está vendo? Você não consegue, você é fraco. Não adianta, não vai para essa vida não. Aí, ó, quanto tempo não acontece. Mas aí que o salvo e o Espírito Santo vem para informar, persevere, persevere, persevere. E aí tanto nós vamos ver a glória do Senhor, mas também nós vamos refletir. Será um reflexo. As pessoas vão começar a perceber que alguma coisa está acontecendo na sua vida e vem falar com você e você fala, não mudei nada não, sou a mesma pessoa. Não, está diferente. E a gente não percebe. É como a gente, por exemplo, eu vou para o Brasil daqui uma semana. Eu tenho acompanhado meus netinhos um pouquinho pela internet, assim, pelas fotos. Mas por um ano eu vou chegar lá e vou levar um susto. E aí eu vou chegar para minha filha, nossa, eles cresceram, o que minha filha vai falar? Não, não cresceram. Porque ela está todo dia acompanhando eles. Mas como eu não estou, eu vou ver grandes mudanças. Então, algumas vezes a gente pensa que nada está mudando nossa vida. Quando a gente se dispõe a ser transformado, a renovar nossa mente, parece que nada está acontecendo. Mas daqui a pouco alguém que faz tempo que não se encontra conosco, bater um papo, numa conversa, ou ver a gente numa certa situação e a gente reagir, talvez, nossa, antes você não fazia isso. Você não reagia disso. Seu filho, se fizesse, antigamente seu filho fazia isso, você não reagia desse jeito. O que está acontecendo? Por que você mudou tanto assim? Toma cuidado, hein? Não, não mudei nada. A gente não percebe. Romanos 12, 2. Olha o desafio de Paulo aqui. Não imite o comportamento e os costumes desse mundo. Não tem mais nada a ver conosco. O mundo já não é nosso referencial. Mas deixem, novamente aqui a palavra, deixem. Se colocam à disposição para que Deus os transforme por meio de uma mudança em seu modo de pensar. A fim de que experimente a boa, agradável e perfeita vontade de Deus para vocês. Eu resisto. Eu luto. Para nunca trazer para vocês regras de comportamento. Talvez até você fale assim, mas por que o pastor não traz regras de comportamento? Seria muito mais fácil, olha, o crente não pode isso, o crente não pode aquilo. Por exemplo, tem igrejas que quando você entra nessa igreja, você faz parte dessa igreja, já está lá, a criança não pode jogar futebol, a não ser que até os 10 anos seja bola de plástico. Mas de couro não pode. É sério. Tem um manual de conduta de uma igreja grande no Brasil que tem essa regra. Então, toda pessoa que entra numa agremiação, entende a igreja como uma agremiação, se espera que deem para ela umas regras, porque fica mais fácil. Eu me encaixei, eu me amoldei, pronto. O mundo quer e nos amolda. A Bíblia não. A Bíblia quer transformar por dentro. Porque essa transformação gera mudança permanente. Então, o que Paulo está falando aqui? Deixe que Deus os transforme por meio de uma mudança em seu modo de pensar, a fim de que experimentem qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus para vocês. Então, automaticamente, você vai experimentar. Você vai passar a desfrutar sem muitas vezes perceber e sem ser um sacrifício, algo desagradável, cansativo, desumano. Ai, como é duro ser desse grupo. Enquanto não houver mudança na mente, as transformações interiores não acontecem. E tudo fica muito desagradável. 2 Coríntios 2, 12. E nós recebemos o Espírito de Deus. Olha essa coisa fantástica. E não o Espírito desse mundo. Não é essa mentalidade mundana. Para que conheçamos as coisas maravilhosas que Deus nos tem dado gratuitamente. Gente,
Algumas vezes a gente pensa que ah, eu tenho que dar um jeito na minha vida, estou com medo de que Jesus Cristo vai voltar e me vai punir, então eu vou ser crente agora. Quando a gente crê em Cristo, muitas vezes a gente pensa que vai perder um monte de coisa. Ah, agora minha vida vai ficar dura, né? Agora tem que ser crente, né? E o pessoal fala pra gente: ih, agora, né? Perdeu, vai perder tudo, não vai ter mais alegria na sua vida. Paulo fala que é o contrário. A velha natureza nos seduz dessa forma: agora você é um perdedor. Mas a nova natureza, a palavra de Deus fala assim: nós recebemos o Espírito de Deus e não o Espírito desse mundo, para que conheçamos as coisas maravilhosas que Deus nos tem dado gratuitamente. Nem precisa pagar. Para ter alegria no mundo, você gasta a vida, tempo e dinheiro. Na caminhada com Deus, você investe. E Ele te surpreende. Mesmo que você nem tenha pedido. Não é, dona? Não é, dona Sueli? Ele não pede. E Ele, assim, de forma gratuita, brincando, Ele dá coisas que não sustenta de tal forma, de um jeito assim, que você fala: como assim? E aí alguém vai olhar para que, se você compartilhar isso com alguém, alguém vai falar: você tem sorte, hein? Mas lá dentro você fala: não, eu tenho Deus. Ou Ele me tem. 2 Timóteo 3,16: toda a escritura é inspirada por Deus e útil para nos ensinar o que é verdadeiro e para nos fazer perceber o que não está em ordem na nossa vida. Você quer saber se a sua vida está em ordem ou não? Quem que vai te ajudar? As Escrituras. As Escrituras nos corrige quando erramos e nos ensina a fazer o que é certo. Deus a usa para preparar e capacitar seu povo para toda boa obra. O que que renova a minha mente? Eu me expor ao Espírito Santo e eu me expor às Escrituras. Ela vai mostrar quem eu sou. Mas ela não vai se... Tá vendo? Olha aqui, ó, que coisa feia, hein? Nós gostamos de fazer isso com os nossos filhos, nos expor eles à verdade daquilo que eles são. Mas as Escrituras nos expõem e fala assim: mas olha, eu quero te ajudar. Eu quero mostrar e dar força para você vencer a velha natureza e ser uma pessoa vitoriosa, igual àquela pessoa que é preparada e capacitada para servir a Deus. Voltando ao Salmo 1. Aí no versículo 1 e 2, nós já lemos: feliz é aquele que não segue o conselho dos perversos, isto é, remove, não se detém no caminho dos pecadores, nem se ajunta à roda dos zombadores. Pelo contrário, ele tem prazer na lei do Senhor e nela medita de dia e de noite. Isto é, ele se expõe às Escrituras. E sabe qual é a palavra aqui, meditar? É a palavra ruminar. A palavra ruminar é uma ação que a vaca faz com o capim. Ela dá uma mordida, mastiga e ela tem um pré-estômago. Ela coloca lá e vai dar um passeiozinho. Daqui a pouco ela pega o que está lá no, nesse estômago, volta, mastiga de novo. Depois volta e volta e volta e volta. Porque o capim ele pode cortar, ela tem que aproveitar os melhores nutrientes. Então, aproveitar várias etapas ao mastigar esse capim. É isso que Davi está falando. Nós temos que ruminar a palavra de Deus. Ela tem que entrar, voltar, mastigar um pouco mais, entender, aplicar, observar novamente, interpretar, ficar pensando, deixando as escrituras de repente fazer parte da nossa vida, e daqui a pouco aquilo lá é a sua natureza. Ele fala assim: então, esse homem que não segue os conselhos e tem o prazer na lei do Senhor, ele é como a árvore plantada à margem do rio, que dá o seu fruto no tempo certo. Suas folhas nunca murcham e ele prospera em tudo que faz. Aqui não é a teologia de prosperidade material, mas é o que ele faz é eterno. Com o que ele se envolve é com aspectos eternos.
os seus planejamentos não visam somente amanhã ou depois, mas ele visa coisas para o futuro. E ao fazer, na maioria das vezes, com o conselho da palavra, ele não vai precisar consertar ou se arrepender, ou se entristecer no futuro. Essa é a ideia de prosperar. Não significa ter bens, riquezas, que depois você tem que trabalhar que nem um doido para manter. Ah, a pessoa é rica, deu tudo certo, então é uma pessoa próspera. Não, próspera é aquilo que você é, aquilo que você faz, a sua influência, o seu legado, caminha para a eternidade. E no encontro com Deus, permanece. Não será destruído. Não porque muitas das nossas coisas não vão permanecer, não porque são erradas, mas que não tem nada a ver com a eternidade. Nós investimos a nossa vida, a nossa energia, nosso esforço em coisas que não vão para a eternidade, mesmo que não são coisas erradas. E aqui o justo, que é permeado pela palavra do Senhor, ele pensa na eternidade. Quais as duas coisas que a gente vai levar desse mundo para a eternidade? Conhecimento da palavra de Deus. E pessoas. Você quer investir a sua vida em algo que vai durar para sempre? Gaste todo o seu dinheiro, gaste todo o seu tempo, invista, dedique a investir na palavra de Deus e investir na vida de pessoas. Paulo fala que quem era o galardão dele? Eram as pessoas. Para ele, se Paulo, se as pessoas com que ele teve contato estivessem no céu, salvas, redimidas, seria a maior glória para ele. Aonde que nós começamos a investir em pessoas para a eternidade? Na nossa casa, com os nossos filhos, com netos. E aí as pessoas que fazem parte dos nossos relacionamentos, trabalho, pessoas que talvez tenham contato com a igreja, aquilo que a gente se envolve, Deus de forma sobrenatural entrega essas pessoas para nós. Primeiro, nós temos que remover. Depois, nós temos que renovar a nossa mente. Em terceiro lugar, nós temos que revestir da nova natureza. Abraçar aquilo que Deus preparou para nós. Versículo 24. E revistam-se desse novo guarda-roupa. Revistam-se de sua nova natureza, criada para ser, segundo Deus, criada para ser verdadeiramente justa e santa como Deus. Esse é o guarda-roupa de Deus para nós. Eu acho que todo dia, depois que você está do... Depende de onde você trabalha com química ou algum produto sujo, né? Ou se teve algum tipo de trabalho assim, você não vê a hora de chegar em casa e fazer o quê? Tirar. Você não vai direto lá e senta no sofá e fica lá e de repente, ah, tá friozinho mesmo, vou dormir, esse aqui é meu pijama. Não, você quer remover aquilo e quer se tornar uma pessoa nova. E aí quando você sai, você vai lá de novo e veste esse uniforme de sangue, de frango, de... Não, você quer vestir um pijamão gostosinho, cheirosinho. Quem falou cheirosinho? A Lurdinha, né? E macio, confortável, que te dê alegria e que você possa dormir aquele sono tão seguro. É essa ideia aqui. Remova. Busque aquilo que tem a ver com a eternidade e revista essa nova natureza que Deus nos deu segundo Jesus Cristo. Quais que são os três R's, então? Remover, renovar e revestir. Esse quadro aqui pode ser entendido de forma errada. Pode dar a ideia que eu removo, depois eu renovo, depois eu revisto e pronto, final. Não, isso daí, enquanto nós estivermos nessa existência, é um ciclo. Então, ao mesmo tempo que eu estou removendo, eu estou renovando a minha mente e revestindo, é tudo uma coisa junta, dinâmica, contínua,
para que isso nos leve a produzir mudanças permanentes. Que não seja assim só de empolgação, de momento, mas que o caráter, aquela roupa de Cristo em nós comece a brilhar e as pessoas não enxerguem uma nova Graziele, uma nova Érica, enxerguem o quê? Jesus habitando em nossas vidas. Que as pessoas não acreditam. Como que você consegue? Não sou eu que estou fazendo. É esse novo guarda-roupa, esse novo pijamão que eu estou usando agora. É ele que faz. E isso é de graça. Algumas frases aqui para a gente terminar. Não mudamos a nossa mentalidade. Nós nos expomos ao Espírito Santo e à palavra para sermos mudados. É essa exposição que nós fazemos da nossa mente à palavra, nada que é ensinada, que é lida, a qualquer lugar que a palavra boa é comunicada, se nós nos expusermos a ela, nós começaremos a mudar, a renovar a nossa mente. Agora, vocês percebem, nós podemos ficar em muito tempo em qualquer coisa, coisas inúteis, coisas que são divertidas, mas você já percebeu a dificuldade que a gente tem de abrir e ler? Aí você fala, não, é um livro, tá? Eu não enxergo direito. Mas porque a gente tem dificuldade até abrir no próprio celular? É a ação da velha natureza para que a gente não tenha contato com as escrituras. Porque quando nós temos contato com as escrituras é uma espada de dois gumes que vai nos dividir aquilo que é certo e o que é errado. Ela vai provocar mudanças em nós. E quem não quer mudanças em nós? A velha natureza. Então, não mudamos a nossa mentalidade. Nós nos expomos ao Espírito Santo e à palavra para sermos mudados. As mudanças somente são possíveis através da mudança da mentalidade. Senão é puramente condicionamento. É a moldar a um modo de viver. Mas na hora que você está longe, não tem mais jeito. Na experiência de educação de filhos, não amoldem os seus filhos. Transforme a mente deles. Trabalhe na mente deles. Porque senão eles vão ser obedientes somente na sua frente. Mas sozinho, num quarto, longe, eles vão ser diferentes. Muitos de pais que eu conheço, de repente, tem lá dificuldade, né? Luta lá com os filhos e tal, e aí os filhos vão para casa de alguém no final de semana. Aí o pai fala, meu Deus do céu, você dá um monte de aviso, fica apavorado. Ai, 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 será que eu devia ter deixado? Eles vão quebrar a casa, vão destruir a casa. Ai, não sei como é que faz. E de repente, quando você vai buscar os seus filhos, a dona da casa, nossa, que filhos maravilhosos que vocês têm. Eles ajudaram a lavar a louça, arrumar a cama. Não. Acho que eu entreguei meus filhos na casa errada, não deve ser meu, não. É isso. Quando você influencia a mente, eles vão trabalhar situações e vão se comportar adequadamente até diante de situações novas que eles nunca sabiam como se comportar. Mas eles vão ter princípios que vão governar o seu coração e vão lutar com aquela ideia da vantagem, do ser espertalhão, ou não estou nem aí. Então, trabalhe na mente dos seus filhos. E a pergunta que a gente faz é: como está a minha exposição às mudanças necessárias na minha vida? Eu tenho interesse que as coisas aconteçam, haja mudança na minha vida? Ou eu sou assim, eu sempre fui assim? É a síndrome da Gabriela. Você não sabe, né, Ana? A síndrome da Gabriela. Eu nasci assim? Eu sou sempre assim. É uma musiquinha que tem uma novela, um conto de Jorge Amado. Que é a música, né? Eu nasci assim, você sempre assim, coitado dos outros. E vão morrer assim. Nossa velha natureza quer ganhar. Ela sempre quer ganhar. Muitas vezes ela nos leva até a igreja para ganhar, para ter um benefício. Mas ela não quer mudar. Na hora que você gosta da igreja assim e tal, bem, agora eu vou precisar mudar. Essa igreja é ruim. Jesus não é bem assim. Aí ela vai iludir a sua mente para que você não dê os passos para uma mudança permanente. Ela
leva você para a religiosidade, leva você para vários lugares, porque ela quer ganhar, ela quer usar você o máximo que ela pode. Mas na hora que você se dispor a mudar, a ser a imagem de Cristo, os obstáculos aparecem. Paulo começou esse estudo dizendo assim: não foi isso que vocês aprenderam de Cristo. Então, essas exigências de Paulo e essa esperança que Paulo dá, que é possível mudar a minha vida, o passado, por mais terrível que for, mas ele pode ser resolvido com uma mudança permanente, isso foi tudo de graça. E é de graça. Conquistado aonde? Conquistado aonde? Na cruz. Ali é a demonstração do amor que Deus tinha por você, querendo que você fosse igual ao filho dele. Tanto igual que ele levou os nossos pecados, para que ele pudesse dar a justiça dele para nós. E com essa justiça nós pudéssemos ser aceitos por Deus. Se não existe uma motivação maior para você querer mudança, que seja a cruz, Deus não vai te dar outra motivação. A maior motivação para nós buscarmos mudança é o que Jesus fez por nós.